Olá pessoal, eu sou Tony Sacramento, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo pessoal, irei te ensinar como você desativar aquela legenda pessoal dos vídeos do YouTube, que é muito chato, que às vezes em vez de ajudar atrapalha. Mas antes de dar continuidade ao vídeo, você que ainda não é inscrito no canal, peço que se inscreva no canal e ative o sininho para receber novidades. Primeiro pessoal, nós iremos lá no vídeo, tá? Bom, veja esse vídeo, veja que está passando aqui a legenda aqui, né? É muito chato pessoal, eu vou te ensinar aí como retirar essa legenda super chata. Você simplesmente vai dar um toque na tela do seu celular e ao lado do três pontinhos tem um quadradinho que tem 2C. Você vai dar um toque nele e vai aparecer aqui legendas. Tem que desativar legendas, é só clicar nele e pronto pessoal, a legenda sumiu, super fácil, não é? Bom pessoal, te peço que vocês possam estar fazendo aí uma visita aí no meu canal, esses vídeos aí são meus, tá bom? Espero que goste do vídeo, deixe o seu like e se inscreva no canal, tá bom? Tchau e até o próximo vídeo, fui!